Em nome do Centro Educacional e Cultural José Marcos Guzmão, iniciamos este momento de cerimônia de abertura dos 25 anos desta instituição de ensino, que tem contribuído com a formação escolar dos nossos filhos. Para comemorar, convidamos os professores responsáveis pela execução desse projeto. Queremos fazer festa e parabenizar Eliana Sá! Queremos fazer festa e parabenizar pelo trabalho, professora Rosângela. Queremos fazer festa e parabenizar pelo seu trabalho, professora Crisley. Queremos receber com muita alegria, professora Lívia. Fazendo festa pelo seu trabalho nessa unidade escolar, professora Ângela. Queremos receber e saudar professora Nancy. Queremos fazer festa para a professora Neia. Fazendo festa pelo seu trabalho, chega para cá, professora Sani. Fazendo festa para a professora Sheila. Fazendo festa pelo seu trabalho nessa unidade escolar, professora Thelma. Fazendo festa para a professora Célia. Recebendo com muita alegria, pelo trabalho desenvolvido nessa unidade escolar, professora Mara. Saudando e parabenizando pelo seu trabalho, professora Elia. Queremos saudar e parabenizar professora Andréa, professora Lissandra. Queremos saudar com muita alegria professora Eni. Saudando pelo seu trabalho professora Najane. Saudando pelo seu trabalho e parabenizando professora Cristina. Queremos saudar ainda os nossos profissionais que fazem parte dessa história na biblioteca Pedrina. Saudando ainda Jeane. Quem foi que escreveu esses nomes aqui? Meu Deus do céu. De noite tem o EJA. Todos os profissionais, funcionários que fazem parte da história desse projeto. E saudando também todos os alunos que passaram por aqui ao longo desses 25 anos. Alguns em memória, profissionais também em memória. Queremos saudar todos os profissionais que ao longo da história têm contribuído com a educação de Itapetinga através do seu trabalho aqui no Centro Educacional e Cultural José Marcos Guzmão. Queremos convidar ainda a diretora de nossa unidade escolar nesse ano de 2017, professora Ilana Galvão. Vice-diretora Patrícia Cotrim. O pastor tá aí? E nossa coordenadora, Veneza. Queremos neste momento agradecer a todos os profissionais da educação que contribuem com a história desse colégio, que tem o objetivo de formar cidadãos e profissionais em nossa comunidade. Neste momento, queremos convidar o pastor Leonardo Cotrim para proferir uma oração de agradecimento a Deus por este dia que celebramos e também, é claro, por todos os dias vividos nessa unidade escolar ao longo desses 25 anos de história. Amém. Bom dia a todos os professores, todos os pais presentes, alunos. Eu te convido a ficar em pé para a gente poder orar louvando a Deus. Já estivemos aqui ontem pela manhã à tarde e declaramos os versículos que grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Nós louvamos a Deus pela existência desse colégio,
Agradecemos até aqui o que Deus tem feito e pedimos que mais e mais bênçãos sejam liberadas. Por isso precisamos buscar a Deus. Cada pai, cada mãe, cada aluno, cada professor deve buscar o favor de Deus e Deus constantemente estará abençoando esse colégio. Amém? Papai, nós reunidos nesta manhã, no nome do teu filho amado Jesus Cristo de Nazaré, Pai, nós queremos louvar ao Senhor pela existência do colégio José Marcos Guzmão. Louvar ao Senhor por cada vida, Deus, que participa, já participou e participará desse projeto, tanto como professores, ó Deus, quanto também alunos, ó Pai. Cada família que diretamente está ligada, Pai, e recebe frutos, ó Deus, desta instituição. Nós queremos pedir ao Senhor que o Senhor continue a abençoar, que portas estejam abertas para esse colégio, que novidades venham do Senhor, crescimento, investimento, expansão, realizações, ó Pai, para que cada vez mais essa escola seja útil nessa sociedade a qual nós vivemos, Pai. Nós declaramos, ó Deus, nesta manhã, toda palavra de maldição contra esse colégio quebrado no nome do Senhor Jesus, Pai. Mas nós abençoamos, abençoamos cada aluno, declaramos o fim, ó Deus, de todo mal, Deus, e declaramos a bênção do Senhor que enriquece e não acrescenta dores, ó Pai, hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Obrigado, pastor Leonardo Cotrim, pelas palavras de bênçãos proferidas a essa comunidade escolar. Queremos, neste momento, com muita reverência, continuar em pé para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Nossa vida no teu seio, mais amores.
Queremos passar a palavra agora à diretora dessa unidade escolar, Ilana Galvão. Bom dia. É um imenso prazer e com muito orgulho, né, que nós recebemos vocês aqui neste momento. É um orgulho muito grande fazer parte dessa história. E pelo que eu estou vendo, vários de vocês que estão aí na plateia já fizeram parte dessa história também. Sejam bem-vindos. A nossos agradecimentos especiais, né, em primeiro lugar, à Secretaria de Educação, a todos os professores, aos alunos, aos pais que estão aqui presentes, ao pessoal de apoio, da merendeira, ao vigilante, a todos que estão envolvidos direto ou indiretamente neste projeto. Nosso agradecimento também a Sérgio Gomes, que está aqui hoje fazendo parte, professor e filmando também. Em 1992, uma história se inicia cheia de sonhos, desafios, esperanças e conquistas. E essa semente germina por 25 anos, produzindo grandes frutos, fazendo desabrochar um projeto educacional que está sendo ampliado, aprofundado e promovendo o exercício de uma gestão participativa. Participar dessa história nos traz a oportunidade de aprender a conviver, a ceder, a defender nossos princípios, a rir e a chorar. Momentos de frustração, decepção e principalmente de muita alegria por poder contribuir com algo que tem como essência a crença na humanidade, apesar de todas as dificuldades enfrentadas na sociedade atual. Fazer parte dessa história nos traz o sentimento de ter contribuído para um projeto educacional que busca um mundo melhor. É saber que não ficamos paralisados e sim fazemos a nossa parte, a nossa lição de casa, enquanto, em vez de cruzar os braços imobilizados enquanto o mundo se transformava. Podemos passar pela vida e nem perceber ou ser percebido, mas também podemos passar pela vida e deixar nossas marcas e contribuições. Obrigada a todos, professores, funcionários, alunos, pais, parceiros e colaboradores que de alguma forma estiveram e estão sempre presentes, estão presentes nessa escola para assistir e participar do evento que será vivenciado a partir de agora. Nosso muito obrigado a todos vocês que estão participando. Nós temos hoje também a presença de Norma, né, que foi também coordenadora aqui da escola, de alguns pais também, né, que já foram também alunos aqui dessa escola. E todos os demais também que já foram. Nosso muito obrigado à Escola Cisaltina, Otávio Camões, que está se fazendo presente aqui nesse momento também. Nosso muito obrigado, sejam bem-vindos e aproveite muito bem este momento. É uma história marcante, nós estamos relembrando a história da escola. Muito obrigada. Hoje é um dia especial e por isso estamos em festa. Um dia muito especial em que todos nós, professores, alunos e funcionários e administração do Centro Educacional e Cultural José Marcos Guzmão escolheu para comemorar os 25 anos de história desta unidade escolar. A cada um de vocês, o nosso muito obrigado e vocês se tornam responsáveis e colaboradores deste projeto, deste grande sonho de José. Do primeiro aluno a adentrar no espaço escolar em 1993, ao mais novo colega, calouro, que chega todos os anos a essa unidade escolar em busca de novidade e de conhecimento no atual colégio José Marcos Guzmão. Por isso, todos nós, todos, sem exceção, de alguma forma, fazemos parte dessa bela história. Preocupados com a educação municipal, o prefeito José Marcos de Souza Guzmão e a sua então esposa e então secretária de Educação, Noralice Guzmão, buscou recursos para que essa unidade escolar fosse construída. E assim, em novembro de 1992, essa unidade escolar ficou pronta e pôde atender essa comunidade escolar em 2003, em 93. Assim sendo, ao longo desses 25 anos de história, tem formado profissionais que têm atuado em Itapetinga e em toda a região. E neste ano, em comemoração aos seus 25 anos na comunidade, desenvolvendo atividades que resgatam e lembram
com imagens, fotografias, depoimentos, músicas, produções artísticas, danças, entre outros, foi buscando que os alunos e a comunidade escolar conheçam ainda mais a história desta unidade escolar, as suas transformações ao longo dos anos e a sua contribuição nesta comunidade desde 1993. Com a culminância desse projeto, estamos aqui hoje para acompanhar o projeto denominado Noralice, um sonho de José. Sendo assim, neste momento, ao iniciarmos o nosso musical, sob a orientação das professoras Eliana Sá e Rosângela Bittencourt, e dos coreógrafos Romário e Carlos, com a temática Infância, as turmas remontam os acontecimentos que revolucionaram a década de 30 e de 40, destacando artistas como Charlie Chaplin, o Eterno Vagabundo, e Carmen Miranda, a Pequena Notável. Convidamos ao palco do Centro Educacional e Cultural José Marcos Guzmão as turmas do 8º ano E e 9º ano A. No período de 1930 a 1937, foi de incerteza para a população brasileira e de instabilidade social e política. No que diz respeito à legitimação do novo regime implantado no país, ficou proibido formar grupos nas ruas. A polícia política se fazia muito presente em todos os lugares da capital do país, o Rio de Janeiro e em outras capitais do estado, da federação. Na opinião de muitos cidadãos, o governo demorava demais para realizar as mudanças necessárias para a efetivação do novo regime constitucional e democrático. A eletricidade chega às casas mais abastadas e as invenções tecnológicas facilitaram muito a vida da dona de casa, como o ferro elétrico e o fogão a gás. Durante os anos 30, a educação da mulher ainda é voltada para prover as necessidades do lar. O direito ao voto feminino veio em 1932, com uma nova constituição eleitoral, depois do golpe que levou Getúlio Vargas ao poder. Ainda assim, poucas mulheres o exerceram. O voto feminino só ficaria popular a partir de 1945, com a redemocratização do país. Com a industrialização do Brasil, as mulheres começam a entrar no mercado em ocupações consideradas compatíveis com a mulher, como professora, enfermeira, datilógrafa, taquígrafa, secretária, telefonista e operária têxtil. Na mesma época, começam a entrar no mundo acadêmico como minoria absoluta na área de ciências sociais, onde são maioria hoje. Na década de 30, o cinema falado se tornou modelo dominante. Durante o avanço dos filmes sonoros, Charles Chaplin, um dos grandes nomes da história da sétima arte, produzia Luzes da Cidade em 1931 e Tempos Modernos de 1936, muitas vezes chamados de Carlitos ou apenas de Vagabundo. Na pele do pobre andarilho, de chapéu coco e bengala de bambu, Chaplin começou a encantar o mundo do cinema e a conquistar muito mais espaço no imaginário da população mundial. Em Tempos Modernos, foi possível ver a voz de Chaplin pela primeira vez, embora apenas nos créditos finais, que eram acompanhados da canção Smiley. O filme levou alguns anos para ser finalizado, de 1933 a 1936, e quando finalmente foi lançado, o cinema mudo já corria riscos de extinção. É considerado o melhor filme de todos os tempos para os cinéfilos, porém, não ganhou nenhum Oscar. Em meados da década de 1930, Carmen Miranda tornou-se a mais popular cantora brasileira, assim como uma das maiores estrelas do cinema nacional. Nesta época, fez muito sucesso nas emissoras de rádio do Brasil. Devido ao grande sucesso, foi levada para os Estados Unidos por um empresário norte-americano. Nesta fase da vida, fez um grande sucesso, representando em suas músicas e danças aspectos da cultura tropical do Brasil. Apresentava-se com roupas coloridas, enfeites e chapéus com frutas tropicais. Sua imagem representava uma típica baiana. Não demorou muito e Carmen Miranda foi parar nas telas de cinema de Hollywood. Em meio a todos esses acontecimentos, a década de 30 também recebe de presente José Marcos de Souza Guzmão, que nasce aos 25 de fevereiro de 1937, filho de Tertuliano da Silva Guzmão e Dona Lindaura de Souza Guzmão.
Fez o curso primário no Educandário Juvencio Terra, na cidade de Vitória da Conquista, no período de 1944 a 1948, sendo testemunha de acontecimentos como realização dos Jogos Olímpicos de Londres, da entrada da TV nas casas das pessoas, principalmente na Europa, Japão e Estados Unidos, da morte de Adolf Hitler, líder da Alemanha nazista, causada por suicídio, e do término oficial da Segunda Guerra Mundial. O oitavo ano E e o nono ano A desenvolve a temática através da música, da dança e da representação. E convida você a viajar conosco nessa história. Thank you.
que é que a baiana tem? Tem brinco de ouro, tem corrente de ouro, tem pano da costa, tem pata rendada, tem pulseira de ouro, tem saia engomada, tem sandália enfeitada, tem e tem graça como ninguém, como ela requebra. Mas o que é que a baiana tem? A baiana tem. Só vai no bom que quem tem. A baiana tem. A baiana tem. Um rosário de ouro, uma bolota fina. Que não tem balança, dança, vai no bom que. Porque não tem balança, dança, vai no bom que. Vai no bom que. Vai no bom que. Vocês sobre a direção das professoras Crisley, Lívia e Elisângela, tendo como coreógrafo Shelton Mello, chegam ao palco do Centro Educacional e Cultural José Marcos Guzmão, as turmas do 8º ano C e 9º ano B, ensinando em forma de dança, contando a história da juventude de Dr. José Marcos Guzmão. Educação, profissão e vocação. Palavras fortes que rimam com determinação e por coincidência com José Marcos Guzmão. Na sua juventude, estudou o ginásio e o científico no Colégio 2 de Julho, entre os anos de 1949 e 1955. E foi no ano de 1958 que isso aconteceu. Oh!
love somehow. No curso de medicina, fez de José Marcos Mão um grande estudioso em sua área. O curso de medicina transformou o aluno dedicado em um excelente profissional, um grande amante da pediatria. Para receber o certificado do curso de medicina, chamamos o formando José Marcos de Souza Guzmão. Para receber o certificado, chamamos a formanda Emanuele.
Nesse momento, com esse romantismo, aos cuidados das professoras Nancy e Neia, com a coreografia de Deinha, trazemos ao palco o sétimo ano A e oitavo ano B, com o espetáculo O Casamento de José e Noralice. Sentiu-se mal. Ai, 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 mas ficou sensacional. Era um biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininho, mal cabia na Ana Maria. Biquíni de bolinha amarelinha, tão pequenininho, que na palma da mão se escondia. Splish Splash fez o beijo que eu dei nela do cinema. Todo mundo olhou me condenando só porque eu estava amando. Agora lá em casa todo mundo vai saber que o beijo que eu dei nela fez barulho sem querer. Yeah! Splish Splash, todo mundo olhou, mas com água na boca muita gente ficou. Yeah, yeah, Splish Splash. Splish, splash.
Professoras Sheila e Sunny, com coreografia de Shelton Mello, trazem ao palco o sétimo ano de e o oitavo ano de, com o musical A Carreira do Médico José Marcos.
Bom dia. É com imenso prazer que representamos o 7º e 8º ano D, contando para vocês um pouco do ofício médico de José Marco Guzmão. José Marco Guzmão nasceu 25 de fevereiro de 1937 em Vitória da Conquista. Formado em medicina na Universidade Federal da Bahia, José Marcos fez medicina tropical no Hospital das Clínicas e cursou saúde pública na USP durante um ano. Fez pós-graduação, entre outros cursos de especializações em medicina. A pediatria foi sua grande inspiração de vida. Em 1964, montou sua clínica em Eunápolis. Entre 1966 e 67, clinicou em Itapetinga. E em 1969, foi trabalhar em São Paulo. Em 1970, foi médico-chefe da Unidade Integral de Saúde da ICOME, no estado do Amapá. Em 1974, foi coordenador do programa médico-hospitalar da primeira diretoria de saúde em Salvador. Em 1975, foi designado a dirigir a Nona Dires em Itapetinga, a convite do prefeito Evandro Andrade. Entre 1976 e 77, trabalhou em Jacobina, Bahia. Entre 1978 e 1987, trabalhou em Vitória da Conquista, sua cidade natal. Em 1988, retornou a Itapetinga como diretor da 14ª Dires. Em uma entrevista, José Marco diz que é experiente na área médica e administração sanitária. Na saúde, José Marco dinamizou o atendimento ao paciente, ampliou o estoque de medicamentos para o cidadão de baixa renda, adquiriu ambulâncias novas para o município através de importantes convênios com o governo do estado, criou o Centro de Fisioterapia José Marco Guzmão na Fundação Juvino de Oliveira, entre outras coisas. Teve importante papel no trabalho à mortalidade infantil, reduzindo significativamente o número de mortes de criança nesta época. José Marco Guzmão de Souza morreu em um trágico acidente automobilístico na região de Viçosa. Veio a falecer instantaneamente numa quinta-feira da Semana Santa, no dia 20 de abril de 2000. A cidade sentiu uma grande perda daquele que foi um dos grandes nomes da história da medicina. Essa produção foi realizada pelas turmas do 7º e 8º ano D, com a colaboração das professoras Sani e Sheila, Shelton Melo na coreografia e com a participação de demais integrantes da escola, José Marco Guzmão. Professoras Mara e Célia.
sob a orientação dos coreógrafos Romário e Carlos, junto com o nono ano C e o sétimo ano E, trazem o musical José Marcos, o Prefeito. Olá, senhoras e senhores, venho agradecer a confiança desses ilustres moradores, que em mim foi colocada para cuidar dessa cidade amada. Assumo essa prefeitura com uma preocupação: aplicar bem os recursos em saúde, cultura e educação. A moradia também terá sua vez e faremos o que ninguém nunca fez: habitação, saneamento, um mandato trabalhoso. Construiremos assim um amanhã grandioso. Irei trabalhar com Zenaide Serafim. Na Secretaria de Administração, fará o melhor sim. Farei logo uma reforma e teremos uma melhora. E com o balanço no orçamento, os funcionários terão um bom aumento. Sou médico e da saúde não posso descuidar. Essa secretaria, doutor Arnaldo, vou entregar. O melhor remédio é a prevenção. Isso farei em minha gestão. A redução da mortalidade será uma prioridade. Há muito trabalho a fazer, é verdade. Vamos melhorar nossa cidade. Essas obras trarão alegria com Billy Graham nessa secretaria. Cuidaremos do saneamento, das pontes e das salgadeiras, para que a saúde fique em maneira. A economia precisa de fermento. Faremos a central de abastecimento. Ainda tem a escola Pingo de Gente e Olivia Flores, mas a escola Noralice é o maior dos amores. Tenho um sonho e vou realizar. A essa população, melhor educar. Minha esposa, Noralice Guzmão, fará um bom trabalho na Secretaria de Educação. Farei mudanças com o professor, da formação ao salário. Tudo será melhor e as vagas irão aumentar quando Noralice se levantar. Com muita alegria, vou apresentar essas baianas da Bahia.
pirar. O pomo do biburu, zumirim, boca de sirene, mucuja, taiari, puá. E nessa noite meu cachorro com um bicho, mas eu levo de cabeça minha pistola matar. São sete embaçado com de santo caribina, cortando madeira fina pra fazer meu tabuado. Fazer meu tabuado, cortando madeira fina, são sete. Alunos do nono ano C e sétimo ano E, tá apresentando o musical Prefeito, sob orientação das professoras Mara e Célia, coreografia de Romário e Carlos. Oi! As professoras Elia e Andréa, sob a orientação do coreógrafo Shelton Mello e da própria professora Andréa, trazem o espetáculo Colégio Noralice Guzmão, as turmas do sétimo ano F e nono ano A. Venha ao palco para apresentar este espetáculo. Prefeito José Marcos tinha um sonho: construir uma escola para melhorar o ensino. Sendo prefeito, ele conseguiu. Realizou seu sonho com muita alegria e emoção. Com a ajuda do engenheiro Billy Graham, e o seu nome é Noralice Guzmão, para homenagear sua esposa Noralice. Sua primeira diretora foi Jesuína dos Reis de Carvalho. Também tiveram muitos projetos. Um deles foi o Mais Educação, que ajuda os alunos a melhorarem nos estudos, com danças, artes e artes marciais. Também passaram por dificuldades, mas enfrentaram juntos com muita força e dedicação. Mas infelizmente tudo isso mudou. Vigorou-se uma lei em 1977, o nome não poderia continuar Noralice. Mas em 2000 o prefeito faleceu em um trágico acidente automobilístico. Então ela passou a se chamar José Marcos. E hoje estamos aqui para comemorar seus 25 anos. Com muitas alegrias e vitórias. Estamos aqui para homenagear a escola José Marcos, porque o sonho se tornou realidade. Vamos comemorar juntos as suas bodas de prata. É
com imenso orgulho que inauguro o Centro Educacional e Cultural Nora Alice Gusmão. Permite-me salientar os inúmeros esforços dos diferentes autores da construção desse sonho. Muitos desafios foram ultrapassados numa união de esforços pelo único interesse comum, o futuro de uma escola presente. Nesse momento importante para a nossa cidade, gostaria de agradecer a todos que participaram da realização deste sonho, pois esse centro educacional é de extrema importância para o futuro de nossa querida Itapetinga. Muito obrigado a todos. Ninguém tira o trono de estudar, ninguém é o dono do que a vida dá. Ninguém tira o trono de estudar, ninguém é o dono do que a vida dá. E nem me colocando numa jaula, porque sala de aula essa jaula vai virar. E nem me colocando numa jaula, porque sala de aula essa jaula vai virar. Deus, muitos anos de estrutura do humano à procura do que Deus não respondeu. Deu a história, a ciência, a arquitetura, deu a arte, deu a cura e a cultura pra quem leu. Depois de tudo até chegar nesse momento, me negar conhecimento é me negar o que é meu. Não vem agora fazer furo em meu futuro, me trancar num quarto escuro e fingir que me esqueceu. Vocês vão ter que acostumar porque ninguém tira o trono de estudar, ninguém é o dono do que a vida dá. Ninguém tira o trono de estudar, ninguém é o dono do que a vida dá. E nem me colocando numa jaula, porque sala de aula essa jaula vai virar. E nem me colocando numa jaula, porque sala de aula essa jaula vai virar. E tem que honrar e se orgulhar do trono mesmo, e perder o sono mesmo pra lutar pelo que é seu. Que neste trono todo ser humano é rei, seja preto, branco, gay, rico, pobre, santo, ateu. Pra ter escolha tem que ter escola, ninguém quer esmola, isso ninguém pode negar. Nem a lei, nem estado, nem turista, nem palácio, nem artista, nem polícia militar. Vocês vão ter que me colher, se entregar por quê? Yeah.
gostou, faz barulho! Vejam vocês mesmos através dos atentos olhos das professoras Enia e professora N e professora Lissandra, sob os comandos dos coreógrafos Romário e Carlos, trazendo ao palco o sétimo ano B e o sétimo ano C, com o espetáculo Colégio José Marcos Guzmão. Eis que surgiu uma lei para tudo mudar. O que era Noralice, José Marcos vai se chamar. Em 2011, Nirvânia será a primeira a administrar. Acompanhada de Thelma, Sueli e Joelma, equipe boa vai formar. Não esquecendo de Bianca, Beneuza, Emiliana, Zezé para o time se juntar. E com o noturno de Miriam, Giovana, Cristiana e Joelma, a equipe completar. Em 2011, também foi o ano do Tecendo Saber chegar e com a galera viajar. Salvador, Porto Seguro, terras boas a encontrar. E o passeio ciclístico, esse faz a turma pedalar. Desde 2012, com esporte e alegria de contagiar. Chegamos em 2014, o Mais Educação começa a se apresentar. Mostrando seu talento, a equipe é de arrasar. Em 2016, a Gigana retornar, para nossa alegria completar. Verde, vermelho, amarelo e azul. As cores que se misturam nos seus desfiles de abertura. E 2017 chegou com novidade. Ilana, Patrícia e Eliana trabalhando com vontade. Essa equipe ainda tem Nilza, Mara e Sérgio. E a turma do EJA também. E as coordenadoras, essas não podemos esquecer. Beneuza e Sá, que conosco fizeram o sonho de José acontecer. No nosso jubileu de prata, tanta gente para agradecer. Nesses 25 anos de história, fazendo a educação acontecer. Então, fica aqui o nosso muito obrigado. Aos professores e funcionários, à direção e ao alunado. Que fazem cada dia uma eterna aprendizagem. A sua espera pra você me ensinar a ser feliz. Cuida de mim, pois no futuro eu serei aquilo que você me diz. Te querendo exatamente da maneira que me quis. Não se esqueça que eu sou seu aprendiz. Usa a inteligência e o coração. Olha pro seu lado, tanta gente teve tudo e acabou na solidão. Cuida da semente, você vai colher aquilo que plantou. Pois você vai ser tratado da maneira que ensinou. Não se esqueça que o tempo passa. Não se esqueça que já foi criança. Se defende de você a beleza que esse mundo pode ter. Não se esqueça que o tempo passa. Não se esqueça que já foi criança. Se você cuidar de mim, se você me der amor, amor vai receber. Estou aqui à sua espera pra você me ensinar a ser feliz. Cuida de mim, pois no futuro eu serei aquilo que você me diz. Te
querendo exatamente da maneira que me quis. Não se esqueça que eu sou seu aprendiz. Não esqueça que entre nós. Que bom.
orientados pela professora Najane e Cristina. Tendo Romário e Carlos como coreógrafos, trazemos ao palco as turmas do 8º ano A e 9º ano E, com o tema Centro Educacional e Cultural José Marcos Guzmão, Futuro. A educação no Brasil vem sofrendo transformações significativas. São propostas de mudança que, se derem certo, ao longo do tempo pretende colocar o Brasil entre os países que mudaram sua história pela educação. Exatamente isso. Acreditamos que só a educação pode mudar nossa história positivamente, fazendo de nossa sociedade uma sociedade mais justa e igualitária. Mas será que esse governo tem real interesse em formar cidadãos que saibam ler e interpretar textos, se tornando um cidadão consciente e crítico? Até então, vemos o alargamento de estatísticas e pouca transformação efetiva. O Colégio José Marcos Guzmão, ao longo dos seus 25 anos, tem sido diferencial na nossa cidade, formando cidadãos profissionais que têm se destacado em vários setores do mercado local e regional. Uma vaga nessa escola é o sonho de todo estudante da Escola Pública do Ensino Fundamental 2. E te dizer que tem vitória no final. Pode acreditar que sim, duvidar de quem duvida. Pra te mostrar que bem é mais forte que o mal. E sim, é mais forte que não em tudo nessa vida. Isso é pra te ver com a vitória no final. Pode crer que sim, e duvidar de quem duvida. De quem duvida. Hoje eu me vi sorridente, escovando os dentes na frente do espelho. Minha imagem me disse, hoje é dia de luta, escuta o conselho. Entra com foco no ringue, não perde o swing, protege a cabeça. Guarda o que é bom no seu peito e o que for ruim, eu suspeito e esqueça. Pensa no tempo, não esquece do tempo, não há tesouro maior. Lembra dos outros, não esquece dos outros, tem muita vida ao redor. Leva o amor onde for, espalha esse amor da maneira mais pura. Fala a verdade porque ela é a chave que abre qualquer fechadura. Tira a armadura pra dar um abraço naqueles que querem o seu bem. Fala o que pensa, evita a ofensa e aceita as palavras que vêm. Olha a paisagem, aproveita a viagem, que um dia a viagem termina. Minha imagem no espelho já sabe que não sabe nada e por isso me ensina. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta. Não tem outra saída a não ser a da coragem. Levanta e vai à luta, eu sempre escuto essa mensagem. Meu rosto no espelho, meu filho, minha mãe, meu pai. E todos que me amam me dizem, levanta e vai. Se todo mundo cai, eu também caí um dia. Eu chorava e não entendia porque um estranho sorria. E sua mão ele estendia pra me levantar do chão, me fazendo acreditar que o sim é mais forte que o não. E que pra toda ferida tem uma cicatrização, dividindo seu sorriso como se divide um pão. Esse estranho me ensinou que todo estranho é um irmão. Hoje eu sei que dividindo eu faço a multiplicação. Em qualquer situação eu sempre chego pra somar. Se quiser somar vem junto, se não for pra somar some. Eu sorri pra te mostrar que o sim é mais forte que o não. Se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta. Tenho a mente livre e a paz no coração. Garra pra seguir em frente com disposição. Guarda fechada contra o ódio e a traição. Faz-se preparada pra buscar superação. O certo é o certo, o errado é errado. Nem esculachar, nem ser esculachado. Meu papo é bem reto, eu não mando recado. Respeito pra ser respeitado. Fora do ringue, lutar pela paz, pelos meus sonhos, meus ideais. Planto amizade, colho esperança. O verdadeiro guerreiro não cansa. Quem tem caráter e honra, nós. Positividade, atitude, nós. Covardia nunca, humildade. Sei o que eu quero, o que eu quero, eu posso. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de glória.
dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias. Parabéns, turma! Todo mundo aí pra foto!